O Tribunal de Contas da União aprovou o bloqueio de bens da ex-presidente Dilma Rousseff e de ex-integrante do Conselho de Administração da Petrobras pelo prazo de um ano. A decisão tem o objetivo de ressarcir a Petrobras pelo prejuízo de US$ 580 milhões provocado pela compra da refinaria de Pasadena nos Estados Unidos. O bloqueio também atinge os bens do ex-ministro Antônio Palocci, Cláudio Luiz da Silva Haddad, Fábio Colette Barbosa, Gleuber Vieira e do ex-presidente da estatal José Sérgio Gabrielli. Todos podem recorrer da decisão na Justiça e no próprio TCU.